na valente terra nordestina. A partir do derrotado ataque a Mossoró, a Grei Lampiônica mergulhou numa profunda decadência. Coitos foram denunciados, debandadas e mortes de inúmeros cangaceiros. A solução foi implantar seu reinado nas terras mornas do sertão baiano. Do meio para o fim do mês de agosto de 1928, seis homens maltrapilhos, esfomeados, portando armas numa canoa, deslizam ao gosto das águas do Rio São Francisco, deixando para trás o sertão pernambucano. Eram eles Lampião, o rei do cangaço, Virgínio, seu cunhado, quem viuvava há poucos dias e entrou no bando com o apelido de Moderno, Ezequiel, seu irmão mais novo, que entrou no bando com Virgínio e foi batizado com Fogo e o nome de Ponto Fino. Mergulhão, nascido no município de Vila Bela, havia abandonado a labuta do cabo da enxada para segurar a corônia de um rifle. Luiz Pedro, compadre e da mais extrema confiança, nascido na fazenda Retiro, entre Triunfo e Calumbi, da família Cordeiro. Mariano, também de Vila Bela, foi quem salvou o bando de morrer envenenado na fazenda Poeira, no Ceará, em tempos atrás. Ao pisar no solo da Bahia, Virgulino diz: "Venho trazendo três coisas: fome, nudez e dinheiro." Palavra do monarca das brenhas sertaneja no primeiro contato que sua alpercata de rabicho fez nas terras que fora o berço dos sonhos de liberdade de Antônio Conselheiro. Esse momento no curso da vida de Lampião dividiu sua história em duas partes. A primeira, do início até essa data, e a segunda, a partir de agora. As principais marcas dessa diferença foi a entrada da mulher no cangaço, implantar o sistema de vários subgrupos agindo ao mesmo tempo em lugares distantes e diferentes, usando o nome do chefe, gerando um curto-circuito nas informações da polícia e a incorporação de muitos jovens que procuravam nessa vida errante um refúgio de liberdade e não somente a sede de vingança. E Delbrando Rodrigues de Barros, primo do autor desse texto, Anildomar Willans de Souza, residente no Crato, no Ceará, mas que na verdade veio ao mundo na cidade dos arqui-inimigos de Lampião, Floresta do Navio, foi quem contou por carta os seguintes episódios. Nasci e cresci na fazenda Caraibeirinha, às margens do riacho Rapuís, entre a Serra do Arapuá e o Velho Pajeú. Quando garoto, escutei meu avô, deitado numa rede no alpendre de casa, contando essas histórias. Meu avô paterno, Joaquim Primo Tapuio, morava na mesma casa que hoje moram meus pais. Na época tinha 9 meninas e apenas um garoto, que era justamente meu pai. Meu avô era muito amigo dos cangaceiros, por isso tinha medo de represálias dos macacos. Foi aí que certo dia pediu a Lampião para nunca ir lá em casa na vista de todos, pois receava um confronto com a polícia, que andava de olho em todos por ali. Lampião compreendeu o drama e atendeu o pedido, de tal forma que quando tinha alguma coisa a tratar com meu avô, ficava debaixo de uma quixabeira, dentro de uma roça, um tanto afastada da casa. E continuava suas histórias. Certa vez, Lampião estava em Brejo do Gama e mandou um recado para o meu avô: "Seu Quincas, me mande 2 contos de réis e 2 rifles. No dia seguinte, ele foi ao encontro do rei do cangaço, num determinado ponto previamente marcado. Era dia de feira em Floresta, e ele disse: "Esse é o dinheiro que tenho para cumprir meus compromissos e fazer a feira." Mais uma vez, Lampião aceitou a justificativa: "Seu Quincas, os 2 rifles eu preciso, pois tenho 2 novatos no grupo, mas o dinheiro pode levar de volta. O amigo é homem sincero. Isso é tudo numa pessoa." Essa amizade deles fazia com que um pedisse ao outro certos favores. Em várias ocasiões, Lampião deixou de atacar alguém a pedido dele. "Não faça isso não, Lampião. É gente minha. É amigo meu.
é meu parente. Era sempre o mesmo argumento. Num desses pedidos, Lampião entortou a cara, resmungando: Seu Quincas, seu Quincas, o senhor tem muitos amigos e parentes. Desse jeito eu não vou mais brigar com ninguém. Entre muitas conversas do amigo Idelbrando, essa é demais. Um velho amigo meu, Manuel Clemente, contou-me que bem próximo à Serra Vermelha aconteceu, dentro de uma roça de milho, um puxado tiroteio entre uma volante e os cangaceiros. O milho estava maduro e havia muitos periquitos por lá, comendo os grãos, acabando com a plantação. Houve tanto tiro, fumaça, fogo, que por mais de 2 anos não apareceu nenhum periquito na região. O sertão é assim, cheio de histórias. A Rastapé está afincada no sertão da Bahia. Na moda de um protetor, a noite foi de muita festa, com farta comida e bebida, além do chachado que virou a madrugada e a poeira tapando. Lampião e uns 20 cangaceiros se divertiam com as moças e rapazes dos arrebaldes, onde o acatamento estava acima de tudo. Em dado momento, muito depois que o galo cantou, o dono da casa, num canto de parede, queixou-se: Capitão, um dos seus meninos faltou com deferência com minha filha. Não deu outra. Na mesma hora mandou parar a música, chamou a senhorita e pediu que indicasse o atrevido. Em prantos, sem tetubiar, mostrou que era o cangaceiro sabiá. Arranjou a tampa do tabaqueiro. Lampião mandou que levasse o metidiço para debaixo de um pé de oiti que tinha no final do terreiro e que Labareda e Mourão matassem a paulada. Assim foi feito para servir de lição. Esse caso ocorreu em 1932, em Jeremoabo, na Bahia, na fazenda Almisca. Manuel Salina, o proprietário, era conhecido como denunciador de cangaceiros. Era dia de farinhada. Sempre foi motivo de festa. De supetão surge Lampião com seus cabras. Na chegada, matam logo 4 ajudantes. Em seguida, vai matando todos os 4 filhos do fazendeiro, um a um, amarrados no próprio pai, por fim liquida o próprio. Aqui justifica suas palavras quando entrou em capela, Sergipe, no dia 19 de novembro de 1929. É Lampião que vai entrando, matando, gozando, querendo bem. Bom como arroz doce, estando calmo. Brabo é salamanta. Pelo visto, a serpente estava em alta. Com sua guerra de quase 2 décadas, às vezes Lampião também foi ferido. Em 1921, em Conceição do Piancó, na Paraíba, 2 tiros. Um na virilha e outro no ombro. Quem cuidou foi Dr. Mota. Em 1924, em Serra Talhada, na Serra do Catolé, também 2 tiros. Um no pé, que deixou manco pelo resto da vida, e outro no dorso. Começou com tratamento de mesinha, depois os médicos José Cordeiro e Severino Diniz cuidaram de dar melhor assistência. Em 1926, em Floresta, um tiro atingiu a omoplata. A cura foi com remédio caseiro. Em 1930, Itabaiana, Sergipe, na localidade denominada Pingão, um tiro no quadril. Os cuidados foram com ervas da Caatinga. Em 1935, Serrinha do Catimbaú, Maria Bonita foi ferida nas nádegas. Tiro disparado por civis que defendiam a cidade. O tratamento foi com ervas. Esse tiro fez com que ela, de vez em quando, tivesse escarros de sangue. Inclusive, às vésperas de ser assassinada em Angico, esteve ainda se consultando com o médico em Propriar, Sergipe, devido às sequelas do ferimento. A fazenda Retiro pertencia à família do Barão de Água Branca. Lampião passava por ali quando deu de cara com um vaqueiro todo encourado, pronto para entrar na caatinga em busca de um garrote. Você vai para onde? Trabalha para quem? Sou vaqueiro do Barão, respondeu Nicolau, que era seu nome. Com um sorriso irônico, Lampião mandou esse recado: Pois você vai mais tarde pegar o garrote. Vá agora dizer a seu patrão para avisar o capitão João Bezerra que tô sabendo que anda me perseguindo, dia e noite. Que só não brigo com ele todo dia porque o governador não me dá motivo e nem me paga. Só quero bala. Tenho que comprar. É pra dizer também ao capitão que eu não tenho medo de boi de cara preta.
quanto mais de bezerra. Lá na Fazenda Saco, do Major Zé Inácio, no município do Barro, no estado do Ceará, Lampião e seu bando chegou e pediu guarida. Foi então encaminhado para a casa do seu vaqueiro, Zé Candóia, José Manuel do Nascimento. E lá chegando encontrou mesmo construindo uma casa nova para sua morada. Era uma casinha simples, de barro sacudido, conforme fazem as pessoas pobres e humildes do sertão. Lampião se apresentou e disse estar ali sob a orientação do major, seu patrão. O vaqueiro disse que tudo bem. Estava com os parentes terminando com aquela construção e logo que terminasse a obra serviria um almoço. Lampião então mandou os cangaceiros arregaçarem as mangas e todos se foram em mutirão traçar o barro, levantar madeira, cortar varas e caibro para concluir o serviço da casa do vaqueiro. Em poucas horas o serviço estava pronto. Estou deixando aqui a marca da fera do pajéu. Foi servido um almoço para os cangaceiros e ficaram acampados num pé de serra por mais uns 3 dias, até se enfiarem mais uma vez no oco do mundo, perdido nas caatingas cearenses. Quem contou essa história foi o radialista de Cajazeiras, na Paraíba, José Geraldo Nascimento, neto do citado vaqueiro. Dezenas de grupos de cangaceiros varavam os sertões e nem todos eram comandados por Lampião. Mas, para a população, a opinião era justamente contrária. Por isso, muitos assaltos e assassinatos contam na história como praticados por ele. Além do mais, haviam os crimes também cometidos pelas volantes em nome do comandante das Caatingas. Era de nascença o problema no olho direito virgulino. Uma nódoa embranquecida encobria todo o globo ocular. Porém, em 1925, em pleno tiroteio, nas imediações do sítio dos Nunes, um garrancho de Jurema atingiu o mesmo olho que já se apresentava ser doentio e agravou-se até cegar definitivamente. Sempre usava óculos escuros, mas na maioria das vezes só se deixou fotografar com lentes claras, sem grau e com armação de ouro. Quando uma pessoa era admitida no bando de Lampião, era logo rebatizado com um nome de guerra. Na maioria das vezes, o recebido na pia batismal se perdia na revoada do tempo, ficando para sempre o que recebera nas hastes do cangaço. Toda vez que um morria, o próximo que aderisse ganharia o nome do falecido, e assim enganaria a polícia e os inimigos. Exemplos: em época diferente, com o nome de Cajazeira, 3 com o nome de Ponto Fino, 4 chamara-se Azulão. O último tiroteio de Lampião foi em dezembro de 1937 contra as volantes de Zé Rufino e Cabo Besouro, na fazenda Crauá, pertencente a João Domingos, no município de Porto da Folha, no estado de Sergipe. No rápido combate morreu o cangaceiro Barra Nova. Em março de 1938, um resumido magote de cangaceiros andava margeando o rio São Francisco, à altura da cidade de Pão de Açúcar, em Alagoas, quando uma banda de jazz acaba de atravessar o Velho Chico. Foi a conta. O capitão Virgulino contratou a trupe e, apesar de tudo, por terem tocado num baile a noite inteira, fizeram uma tarde dançante para os bandoleiros. Foi a última vez que foi visto antes de tombar sem vida em Angico,